Espírito Santo, amém. Cala-te, meus amigos e minhas amigas, o discurso do Papa, que é alemão e vai falar em português em Moçambique. Agora silêncio, que vai falar o Papa. Filhos de uma puta, quem criou o mundo foi Deus. Ontem fudia santa, fudia de alegria, fudia de satisfação. Amanhã haverá uma procissão, mas a procissão não poderá ser como nos anos passados, em que as mulheres se menstruaram com os homens. Para isso a procissão será composta de três filas. Composta de homens, composta de mulheres e composta de crianças. Um aviso para os homens vaqueiros. Eles não deverão entrar de esporras dentro da igreja. Porque esporra aqui, esporra ali, quando a missa terminar, toda a gente estará esporrada. Hã? Haverá também uma procissão de sensibilização para que os cavalos não entrem no cemitério. Porque pisa aqui, pisa ali. Quando vocês morrem, pisem vocês também. Muito obrigado e para mais informações, estarei à vossa disposição na putaria do convento. Muito obrigado.